A paz do Senhor, bom dia! Sejam bem-vindos, bem-vindas ao nosso momento de devocional. Hoje é dia 26 de fevereiro, hoje é um domingo e eu quero aprender com você hoje com a história de um homem muito especial, que é o apóstolo Paulo. E no devocional de hoje eu quero aprender com você o seguinte: Paulo, um exemplo de fé inabalável. O apóstolo Paulo, quando a gente lê, né, as suas cartas, ele escreveu 13 cartas, 13, começando ali com a primeira carta aos Romanos, né, e aí você tem toda uma sequência. E esse homem, uma vez que ele se converteu, ele é um exemplo para mim e para você de como ele manteve a sua fé diante das dificuldades, das perseguições, das prisões, dos desafios. Ele tinha assim uma obstinação por Cristo. Ele era obstinado. E ele entendeu de uma maneira assim primorosa o que é e o que era para ele na época sofrer por Cristo. Pois na estrada lá de Damasco, ele teve um encontro com Jesus. E o Senhor diz: Paulo, você é um vaso escolhido para mim. Você é uma pessoa muito especial. E você, no caso, você perseguiu os cristãos, né? Você agora vai sofrer pelo meu nome. Você vai sentir o que aquelas pessoas sentiam quando você as perseguia. Então ele foi perseguido, o apóstolo Paulo, também. Ele foi preso, também. Assim como ele fez com os crentes. Ele apanhou, assim como ele também bateu nos crentes em Jesus Cristo antes da sua conversão. E esse suportar, né, todas essas questões, só pode ser possível por causa da fé que ele desenvolveu em Cristo. Por isso que eu estou dizendo que esse devocional é Paulo, um exemplo de fé inabalável. Sabe, gente, nós somos crentes também, e eu estou aqui falando com pessoas crentes neste devocional. Nós precisamos também ter uma fé inabalável, assim como Paulo. E é uma fé que nem sempre é uma fé para só ganhar. Mas é uma fé para suportar, sabe, aquelas questões que muitas vezes chegam até nós, né? Também as nossas perseguições, prisões, desafios. Temos isso. Às vezes é uma questão lá no trabalho, às vezes é uma questão em casa, às vezes é uma questão de vida, às vezes é uma enfermidade. E você também vai precisar ter uma fé inabalável, assim como o apóstolo Paulo teve, para vencer e chegar até o final da carreira que Deus tem proposta para você. Deus tem uma carreira para você. E ela só está acontecendo, ela não chegou ao final ainda. Então hoje, nesse devocional, eu quero orar pedindo ao nosso Deus que Ele agora toque a sua vida e que você pense e que você use como exemplo o apóstolo Paulo, aquele que disse assim: sejam meus imitadores, porque eu imito a Cristo. Que coisa difícil isso, né? Ó, pode me imitar, me imitar, porque eu estou imitando Jesus Cristo. Meu Deus, eu quero essa fé inabalável na minha vida. Você também quer? Já pensou? Você vai usar essa fé para superar todas as situações, dificuldades. Você vai sair vencedor. A sua fé é em Jesus e em parceria com Jesus. O segredinho do apóstolo Paulo para essa fé inabalável era exatamente isso. Todos os dias, esse homem buscava Deus. Ele vivia para Jesus e por Jesus. Eu e você precisamos também seguir esse exemplo. Eu quero orar por você. Pai, em nome de Jesus, eu oro por esta pessoa que está comigo neste devocional, e eu oro também por mim, Senhor, e te peço, ajuda-me
a ter uma fé inabalável, como teve o apóstolo Paulo, que nos é exemplo. E este meu irmão, esta minha irmã também terá uma fé inabalável e superará as suas dificuldades, os seus desafios, as suas perseguições, seja lá o que for, superaremos pelo teu poder na nossa vida e pela nossa fé inabalável na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Em nome deste Jesus poderoso, nós oramos. Amém. Amém!